Deus dará a você todas as coisas. A confiança que nós temos em Deus é essa. Não nos faltará o necessário para vivermos com dignidade. Não faltará se você puser nele a sua confiança. Mas é preciso confiar. Porque do mesmo jeito que um homem livre pode continuar vivendo como escravo, um homem livre pode continuar vivendo como indigente. É preciso confiar para receber, para desfrutar da providência que Deus manifesta todos os dias para nós. Quem não confia, não se liberta. Continua na cela da qual foi libertado. Quem não confia, tendo tudo, vive como miserável, porque não toma para si aquilo que Deus lhe deu. Mas se você confia em Deus, não vai faltar a você o necessário, desde que isso que você peça seja para o seu bem, seja para a sua salvação, seja para a sua felicidade. E aí diz o versículo 15, e se sabemos que Deus nos atende em tudo quanto lhe pedirmos, então nós já sabemos que já recebemos o que nós pedimos. O que você pediu já foi alcançado. Aí você pode respirar fundo e pensar, mas será que aquilo que eu pedi já foi alcançado? Será que aquilo que eu pedi, inclusive envolvendo outras pessoas, já foi alcançado? Então vem a palavra de Deus logo no 16 e diz que é a respeito dos outros também que esta palavra se refere. Veja lá. Sabemos que Ele nos atende em tudo quando lhe pedirmos. Então sabemos daí que já recebemos o que pedimos. E olha o que acrescenta. Se alguém ver o seu irmão cometer um pecado que não o conduz à morte, reze. E Deus lhe dará a vida. Deus não atenderá você somente pelo que você pede em seu favor. Porque Deus está com você, Ele vai atender você, inclusive no que você pede para os outros, para aqueles que Ele lhe confiou. É impossível, impossível que Deus não ouça a oração que você faz pelo seu marido. É impossível. É impossível que Deus não ouça a oração que você faz pela sua esposa, pela mãe do seu filho. É impossível. É impossível que Deus não te atenda naquilo que você pede pelos seus filhos, pelos seus pais, pelos seus entes queridos, pelo seu afilhado, por aquelas pessoas cujo casamento você não só presenciou, mas se colocou ali como um padrinho, como uma madrinha de oração, de aconselhamento. Por isso o Senhor nos diz, depois de ter falado, não é? Se nós sabemos que Ele nos atende em tudo quanto lhe pedimos, então já vamos dar graças a Deus, porque a gente já sabe que foi atendido. E veja, não pare em você não, se você vê o seu irmão se desviar, se você vê alguém que você quer bem, pegar ali, olha, não é a reta, mas a estrada sinuosa, a curva, né, da infelicidade, reze por esta pessoa e Deus atenderá a sua oração. Mas diz aqui a palavra do Senhor que isso funciona quando a pessoa não peca para a morte. Porque quando a pessoa peca para a morte, não adianta muito rezar. É o que diz aqui a palavra. Então eu quero te fazer uma pergunta. Você sabe quando o pecado que a pessoa está cometendo leva para a morte, quando não leva? Porque quem julga os corações é Deus. Eu não sei, você não sabe. Mas para rezar sempre. Então, meu amigo, na dúvida, não é? Reza. Reza pela pessoa, porque quem sabe é Deus. O pecado que eu sei que leva à morte, que a palavra de Deus revela para nós, e acredito eu, é o único. Mas você sabe, uma única árvore dá muitos ramos, né? Um único pecado também dá. Se manifesta de muitas maneiras, mas é sempre o mesmo pecado. O único pecado
que Jesus nos revela que leva à perdição eterna é o pecado contra o Espírito Santo. E no que se resume o pecado contra o Espírito Santo? É a pessoa sabendo que Deus existe, sabendo que Deus é amor, sabendo que Deus perdoa, não aceita o perdão de Deus. Ela sabe e não quer ser perdoada e não quer ser salva. Ela não quer ter nada que ver com o bem. Nossa, é muito triste. Mas veja, é triste e uma coisa de uma radicalidade tão extrema que eu não conheço ninguém nessa condição. Que a pessoa diga assim, eu sei que Deus existe, eu odeio, eu não quero ter nada que ver com Ele, eu não conheço. Conheço gente que se diz ateu. Não é o pecado contra o Espírito Santo. A pessoa ela não acredita em Deus, ainda não fez uma experiência da verdade. Mas deixa com Deus. Porque o amor que Deus tem por um ateu não é nem um pouquinho menor do que o amor que Ele tem por mim e por você. Mas ama do mesmo jeito? Olha, eu vou te dizer. Ama com o mesmo amor, só que ainda manifesta esse amor com mais força. Porque essa pessoa que vive uma vida de ateísmo precisa mais das manifestações do amor de Deus do que eu e você. Aonde a pessoa está mais longe, Deus se manifesta com mais intensidade. Então, não é que a gente pode. Nós precisamos rezar pelas pessoas que se desviaram de Deus. Pelas pessoas que cometeram pecados tão graves e tantos que nem mesmo elas acreditam que Deus vai perdoá-las porque elas não conseguem mais acreditar que Deus continua as amando. Não é que elas não querem, tá vendo? É, elas têm medo até, né? Têm medo. Que Deus não vai aceitar. Não acreditam, não é? Porque elas pensam, eu não perdoaria uma pessoa que fez o que eu fiz. Eu não amaria uma pessoa que viveu a vida como eu vivi. Ela não amaria, ela não perdoaria. Mas Deus ama. E já perdoou. Se essa pessoa foi você, Deus ama. E já perdoou você. E a nossa confiança nele é esta. Se nós pedirmos a Ele o socorro que for, nesta manhã, neste dia, Ele nos atenderá em tudo que nós pedirmos, desde que aquilo que a gente peça não seja algo que se volte contra nós. São Basílio Magno, ele dizia, muitas das nossas orações não são atendidas porque nós não rezamos, porque nós rezamos de maneira ruim, nós fazemos uma oração mal feita, sem confiar em Deus, porque, olha, é condição para a gente ser atendido, confiar, é condição. Recebe quem confia. Talvez muitas das suas orações não tinham sido atendidas até o dia de hoje, porque você não confiava. Mas ouvindo esta palavra, vendo as coisas que você tem visto ultimamente, você tem passado a confiar mais em Deus. Até por isso que o Senhor está dizendo a você as coisas que Ele está dizendo nesta manhã, porque Ele está lhe falando que chegou a hora de confiar. Porque chegou a hora de você receber o que Ele já preparou para você. Então, São Basílio dizia, quando falta fé, quando a pessoa reza sem querer o que ela está pedindo, quando o coração dela está indisposto para receber, ela não recebe nada daquilo que ela pediu. Quando ela pede algo que não diz respeito à sua salvação, então, o que não toca a salvação, toca a perdição. Não tem um termo neutro. Ah, isso aqui que eu pedi é neutro, isso aqui Deus podia me dar, porque não é para salvação, mas também não é para perdição. Meu filho, não existe. Aquilo que não nos aproxima de Deus, nos afasta dele. Não era a palavra de Jesus que disse, aquele que não ajunta comigo espalha? Aquilo que não leva a Deus, espalha para longe de Deus. Então, se o que você pede vai levar você
a fazer uma experiência de inferno, Deus não vai te dar. Que bom para você, não é verdade? Bom para você. Mas se o que você pede te leva para junto de Deus, você já alcançou o que você pediu. Talvez ainda não se manifestou. Não é? Porque às vezes um filho pede para o pai: pai, Natal está chegando e tal, quero uma bicicleta. Aí você diz para o filho: ok, já faz tempo que você está pedindo, esse ano o papai está melhorzinho, vou dar a bicicleta. Ah, meu, a festa já começa ali, o menino já sai, já canta, já grita para todo mundo, já conta para os amigos, ele já tem a bicicleta. É, o Natal ainda não chegou, mas ele já tem, ele já sabe que tem. Sabe que o pai não vai voltar atrás. Sabe disso. Então ele já se alegra, como se a bicicleta estivesse com ele. É só uma questão de tempo até ela chegar. Aquilo que você pediu para Deus, diz a palavra do Senhor, que já foi dado a você. E a seu tempo chegará. Mas já foi dado. Então é hora da gente glorificar o nome do Senhor, sabendo que até as orações que nós fizemos em favor dos outros já foram atendidas por Deus. Então quero trazer uma boa notícia para você nesta manhã. Deus já ouviu a oração que você fez pelo seu filho, já ouviu e já atendeu. Você só precisa confiar e esperar. Porque você vai ver esta salvação que você pediu se realizar. Ou então nós vamos ter que rasgar essa página que está aqui na Bíblia que diz: se alguém vê o seu irmão cometer um pecado que não conduz à morte, reze e Deus lhe dará a vida. Não diz talvez Deus lhe dará a vida. Diz Deus lhe dará a vida. Deus tirará essa pessoa do caminho da morte. Você confia na palavra do Senhor? Você confia no que Deus está lhe dizendo nesta manhã? Eu não estou pedindo que você confie em mim. Estou pedindo que você confie no mesmo que eu confio. Que você confie em Jesus. Que você confie nesta palavra que está na Sagrada Escritura. E que você confie neste sinal que Deus está dando no seu coração agora, porque você está sentindo dentro de você que isso é verdade. Se nós acreditamos, só temos que louvar a Deus. Não é verdade? Louvado seja Deus. Amém.